Fala galera, tudo bem? Meu nome é Renan, eu sou professor aqui da Seu Idioma. Vou trazer para vocês algumas dicas para acelerar o aprendizado de vocês do inglês ou de qualquer outro idioma de uma forma mais econômica e de uma forma mais interessante e prazerosa, que seja ideal para você ter o gosto por aprender idiomas. Ou seja, essas ferramentas elas não vão servir só para o inglês, mas elas vão te ensinar a estudar idiomas. Então, se você gosta desse tipo de assunto, se você gostou do tema do vídeo, já se inscreve aqui no canal, deixa nos comentários outros tópicos, outros assuntos que eu posso trazer aqui sobre aprendizado inglês, sobre aprendizado de idiomas no geral, e também compartilhe o vídeo com outras pessoas que também estão interessadas em aprender inglês, também estão interessadas em formas de acelerar o aprendizado de inglês, para a gente trazer mais conteúdos para ajudar essas pessoas a desenvolver e a se soltar para falar o inglês, para falar qualquer outro idioma. Então, dados os avisos, bora pro vídeo. Então, antes de eu trazer essas ferramentas em si, eu queria contar um pouco para vocês da minha história com o aprendizado de idiomas e a minha história com o inglês. Eu aprendi o inglês ali no final da minha infância, começo da minha adolescência, lá para 2010, 2011, e eu não tinha muito recurso naquela época. Internet a gente já tinha acesso, mas era mato praticamente, a gente já tinha YouTube, mas a gente não usava o YouTube com esse fim de estudar idioma. A gente tinha alguns recursos, a gente tinha dicionários, a gente tinha livros e poucos recursos que realmente te deixariam em conexão com pessoas de outros países. E esse era o meu maior ponto. Queria aprender inglês principalmente para falar com pessoas de outros países, não necessariamente pessoas falantes do inglês, mas pessoas de vários países. Sempre gostei bastante de viagens e de ter a possibilidade de conhecer novas culturas, mas nesse ponto da história, 2010, 2011, a gente não tinha muitas condições disso. E era muito difícil, literalmente, ver uma pessoa de fora. Eu sou aqui do interior, sou do interior de Minas, de Montes Claros, e é muito, muito complicado a gente conseguir falar com pessoas estrangeiras aqui. Tem que viajar para outros estados, para outras cidades maiores. E esse era, desde cedo, o meu principal ponto. Eu preciso estar em conexão, preciso conversar com pessoas de fora. Eis que em meados de 2012, 2013, se não me engano, chegaram uns estudantes intercambistas aqui na minha cidade. Chegou uma estudante da Finlândia, ela ficou na casa de amigos e ela estava aqui para aprender português, mas ela também falava inglês. E ali foi a minha primeira oportunidade de praticar o meu inglês com uma pessoa de fora. E a gente conseguiu se comunicar de uma forma bem rudimentar, de uma forma bem travada, mas era o de se esperar, não tinha ainda muito contato com pessoas de fora, eu não tinha contato com o inglês real. O contato que eu tinha com o inglês era o inglês dos áudios das escolas que a gente é exposto, ou seja, aquele inglês de hey, hello, how are you? I'm fine, and you? E isso não ajudou muito. Então, eu consegui me comunicar com ela e isso depois me abriu uma chave muito grande. Por exemplo, eu comecei a pensar, uma pessoa da Finlândia, um idioma que não tem nada a ver com inglês, muito menos com português. Eu consegui me comunicar, a duras penas, mas consegui. Qual seria a chance de eu conseguir me comunicar com essa pessoa se não fosse através do inglês? Sabe, qual seria a chance de eu conseguir falar com uma pessoa em um país que não tem inglês como língua nativa? Seja Finlândia, Japão, China, qualquer país do mundo, sem o inglês. Então, isso me virou uma chave para começar a estudar inglês com mais foco. E depois de anos veio o espanhol foi na pandemia, então já tinha recursos para turbinar o meu aprendizado de espanhol. Depois veio o francês, eu já conhecia aplicativos, já conhecia professores, já conhecia pessoas de fora. Então, foi tudo muito mais fácil. O meu aprendizado de inglês, ele começou em forma de progressão aritmética e o espanhol e o francês foi uma progressão geométrica, causa dessas ferramentas que eu já tinha acesso, que ajudaram muito a acelerar meu aprendizado de idioma. Eu vou trazer aqui para vocês algumas dessas ferramentas, tá? Mas além das ferramentas, galera, se você ainda não se sente confiante para aprender inglês através de ferramentas de forma autodidata, existem três cursos que eu mesmo avaliei, que para mim são os melhores, que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo quais são esses cursos. São os três melhores cursos de inglês nesse ano de 2024 para você estudar do zero. Então, são cursos atualizados, são cursos que eles têm uma disposição de aulas da forma mais didática possível para te levar do absoluto zero até a fluência, e eles valem muito a pena no quesito custo-benefício. Então, eu vou deixar aqui para vocês na descrição esse vídeo sobre esses cursos, que para mim são os melhores.
E ainda, eu vou deixar aqui na descrição link para as aulas particulares aqui da Seu Idioma. Então, se você acha que precisa realmente de um professor para ficar com você, para te instruir a aprender inglês da melhor forma possível, professor que já passou pelos desafios que você está passando agora atualmente, professor que vai te dar feedbacks personalizados sobre os pontos que você está errando, os pontos que você precisa melhorar para alcançar a fluência, clica aqui embaixo para você ter acesso a essas aulas particulares na Seu Idioma. Feita essa introdução, vamos para as ferramentas que podem turbinar muito o seu aprendizado de inglês ou de qualquer outra língua. E o primeiro ponto que eu penso quando eu busco ferramentas para me ajudar a aprender um novo idioma são as ferramentas que vão me permitir estudar básico de gramática e de estrutura daquela língua, principalmente se for uma língua que eu não tenho a menor ideia da estrutura dela, como por exemplo o japonês, e ferramentas que me deixem em contato com pessoas nativas daquele idioma. Vamos recapitular. Ferramentas que vão me dar uma base de estudo da estrutura e da gramática daquele idioma, também o vocabulário, né? Ferramentas que vão me deixar exposto ao vocabulário e a como organizar esse vocabulário de uma forma lógica, através da gramática e através da expressão oral, e também ferramentas que vão me deixar em contato com pessoas nativas desde já. Ah, mas já assim, mesmo não sabendo nada do idioma? Sim, é muito importante desde o começo você já ter contato com pessoas nativas do idioma. E eu vou trazer aqui algumas ferramentas que podem muito te ajudar nesses quesitos. Quesito estudo do idioma em si, da gramática, da estrutura e da aquisição de vocabulário. E também ferramentas que vão te dar acesso a pessoas que falam, no caso, inglês ou qualquer outro idioma. E a primeira ferramenta, uma das melhores nesse ano de 2024, é o ChatGPT ou qualquer outra ferramenta de inteligência artificial de texto. O ChatGPT, ele é uma inteligência artificial desenvolvida pela OpenAI. E a ideia do ChatGPT é prover informação de forma mais precisa possível e de forma a acelerar a busca por informação de qualidade. E a gente consegue facilmente utilizar o ChatGPT para aprender idiomas. A gente consegue utilizar o ChatGPT, por exemplo, para estudar gramática do idioma. Eu consigo aqui, por exemplo, ir no ChatGPT e pedir para ele fazer essa conjugação aqui do verbo to be em todas as pessoas. Então eu tenho aqui I am, you are, he, she, it is, we are, you are, they are. Eu tenho todas essas estruturas e eu posso pedir mais detalhes da explicação dessas estruturas. Eu posso pedir para ele me ensinar no simple past, eu posso pedir para ele me ensinar no present perfect, eu posso pedir para ele me ensinar o que é present perfect e eu posso pedir também a questão de vocabulário para ele me trazer quais são as palavras mais utilizadas, quais são as palavras mais utilizadas em inglês por nativos e quais são os problemas com essas palavras, como que eu consigo diferenciar o uso, por exemplo, phrasal verb em um contexto de o uso desse mesmo phrasal verb em outro contexto. Então a gente tem todos esses elementos dentro de uma única ferramenta. Eu posso também pedir a diferenciação de palavras parecidas, por exemplo, palavras assure, ensure e insure. Eu posso aqui simplesmente perguntar para ele qual a diferença dessas três palavras e ele vai me responder em português, em inglês inclusive e em qualquer outro idioma. Então, o próprio ChatGPT, ele já pode ser essa ferramenta para você estudar a gramática do inglês, para você adquirir vocabulário do inglês e para você entender como que as palavras são de fato usadas, quais são as palavras que mais se encaixam. Como que eu vou usar, por exemplo, as palavras say, speak e talk? Quais são os contextos que eu vou usar essas três palavras que parecem se aplicar em qualquer texto, no assim, falar, sabe? Então, o ChatGPT, ele vai te dar essas sacadas, ele vai te instruir desde já a entender o inglês falado na vida real. Justamente por isso eu acho o ChatGPT uma excelente ferramenta. A gente tem também outras ferramentas de inteligência artificial, como por exemplo Gemini, que é a ferramenta de inteligência artificial do Google. Então ele vai te dar respostas mais precisas, ele vai te dar respostas mais focadas nos resultados do Google. Você vai ter também o Perplexity, que é uma ferramenta de inteligência artificial de texto focada no inglês. Então ela vai ter muito mais resultados em inglês das pesquisas que você fizer. A gente tem também o próprio chat do Bing, que é o Bing Chat, que ele vai ter quase que a função do ChatGPT na versão 4. Ele vai ter a busca muito mais precisa, ele vai ter a busca lá para estudos, a busca de design, a busca mais criativa. Então, você vai ter mais formas de chegar nos resultados que você busca, tudo através dessas ferramentas. Uma outra coisa bem legal nas ferramentas de inteligência artificial, principalmente o ChatGPT, é que você também consegue praticar o seu listening e o seu speak. Você consegue, por exemplo, na versão para mobile, entrar no ChatGPT, ativar a função de microfone e perguntar. Você pode pedir para ele falar com você em inglês, já fazer essa pergunta em inglês, ele vai responder em inglês e você consegue
aí treinar praticamente com falante nativo. Então é isso, recapitulando, a gente tem aí as ferramentas de inteligência artificial, ChatGPT, chat do Bing, Perplexity, a gente tem o Gemini, que é a ferramenta do Google, e várias outras ferramentas que vão te dar essa base gramatical, essa base de estudos no idioma. Você pode usar para estudar inglês, pode usar para estudar espanhol, pode usar para praticar o seu speaking, para praticar o seu listening, literalmente praticar as quatro habilidades do inglês só com essa ferramenta gratuita, tá? A gente já tem então uma ferramenta para estudo, uma ferramenta para estudo de gramática e de estrutura do inglês. Quais seriam então as ferramentas para entrar em contato com estrangeiros? Quais seriam essas ferramentas? Então, a gente tem algumas ferramentas para conversar com pessoas estrangeiras. A mais conhecida talvez seja o Omegle, que é um chat aleatório que você fala com várias pessoas ao redor do mundo. Eu só não recomendo tanto o Omegle, que na maioria das vezes as pessoas que estão lá não estão com o foco, não estão muito com a intenção de aprender o idioma. Estão com outras intenções, então pode ser cansativo, pode ser que você não consiga achar o que você busca. Então eu tenho outras sugestões de ferramentas bem melhores que o Omegle, que vão trazer para vocês exatamente pessoas interessadas na mesma coisa que você, que é aprender um segundo idioma. E a primeira dessas ferramentas, inclusive eu já trouxe aqui em outros vídeos do canal, é o Tandem. O Tandem, ele é um aplicativo focado no aprendizado de idiomas. Ele funciona de uma forma bem legal. Ele te dá a opção de colocar o idioma que você é nativo, no caso português, o idioma que você busca aprender, no caso inglês, e ele vai fazer um filtro das pessoas nativas ou que falam, que dominam inglês e que buscam aprender o seu idioma nativo, que é o português. Então, você tem isso de forma bem filtrada. Todas as pessoas que estão com os mesmos objetivos que você, mas de aprender a sua língua. Então, você encontra esses grupos, você encontra esses parceiros de aprendizagem de idiomas. Enquanto você faz amizade, você ensina para eles o português e eles te ensinam o inglês. Então, o Tandem é uma ferramenta excelente para isso. Não só por essa função de encontrar pessoas, de poder conversar com pessoas nativas, mas também pela função que eles têm de grupos de estudo de idiomas. No Tandem, eles chamam de language parties. E nessas festas de idiomas, você tem lá inglês, espanhol, árabe, japonês e entra no grupo. Eles estão lá conversando sobre diversos tópicos e aí você simplesmente entra junto com eles e pratica, ou você pode ficar só na parte como ouvinte e escutar as conversas deles ao mesmo tempo que você pratica o seu listening, fica mais inteirado tanto no inglês falado por nativos quanto no inglês falado por pessoas não nativas, mas estrangeiras. Então ele acaba sendo essa ferramenta muito mais de te colocar num ambiente que seria um ambiente real de aprendizado, né? Um ambiente real de prática do inglês. Então se você não tem condições de viajar para um país para ter essa exposição, Tandem ele é uma excelente opção para isso. Outra opção que eu também já trouxe aqui em outros vídeos, mas que vale muito a pena citar, é o HelloTalk, que ele tem tecnicamente as mesmas funções do Tandem, de festas de idiomas, de grupos de chat, mas ele ainda tem funções de correção, funções que o próprio estrangeiro ele pode ver ali os erros que você cometeu no inglês e te dá uma versão com a correção sugerida. É importante a gente ter em mente só que essa correção não é uma correção oficial. Se você quiser uma correção oficial, você pode buscar no Google, buscar no próprio ChatGPT ou professores, mas é uma correção que os estrangeiros nativos geralmente fazem de frases que não estão soando naturais e que com a sugestão deles vão soar um pouco mais natural, soar um pouco mais nativo, digamos assim. Lembrando que você não tem que necessariamente soar nativo falando um idioma, tá? É mais para você ter ideia de como os nativos falam, como os nativos se expressam, e se você tivesse interesse de querer desenvolver uma fala mais próxima de uma fala nativa, de uma fala fluida no inglês, essa ferramenta de correção pode te ajudar bastante. Uma outra ferramenta que a gente tem no HelloTalk, que não temos no Tandem, é a ferramenta de streaming. Então eles têm sessões lá de streaming, onde as pessoas vão para compartilhar a vida delas, e nessas sessões de streaming você também pode interagir com elas, você também pode comentar, você também pode fazer amizade com essas pessoas, entrar nesse ambiente de troca de idiomas de fato. Em alguns desses casos, inclusive, eles têm professores no próprio HelloTalk que usam esses espaços para dar aulas, para falar sobre estruturas do idioma, para falar sobre casos reais de como usar algumas estruturas do idioma. Então, é uma ferramenta muito útil. Você vai ter tudo isso de forma gratuita, você vai ter a parte de conhecer pessoas, parte de grupos, de conversa e também de streaming, tudo isso de forma gratuita. Então, essas duas ferramentas, elas são as principais, ao meu ver, para você desenvolver esse ambiente de imersão e conhecer novas pessoas, para poder turbinar o seu aprendizado de inglês, seu aprendizado de qualquer outro idioma. E então as minhas dicas seriam essas de plataformas para você realmente conhecer pessoas, mas eu queria dar aqui também dicas de eventos presenciais para você conhecer
conhecer pessoas estrangeiras. E nesse caso, de eventos presenciais, acaba não valendo para todo mundo, tá? É, no meu caso, por exemplo, sendo do interior, é muito difícil ver uma pessoa estrangeira aqui na minha cidade. Muito difícil. Então eu sempre tenho que ir para outras cidades, para outros estados, para encontrar estrangeiros em pessoa, para participar de eventos, de aprendizado de idiomas, eventos sociais. Mas se você é de uma cidade grande, se você é de uma cidade maior, como São Paulo, Rio, BH, você vai ter essas ferramentas. Você vai ter a opção de ir nesses eventos. E o principal desses eventos, que eu mais recomendo você ir, é o Mundo Lingo, que é um evento onde a proposta é justamente várias pessoas de vários países do mundo, geralmente turistas, nômades digitais, pessoas que trabalham com marketing digital, programação, que viajam o mundo. Eles se encontram geralmente em bares, em lugares bem movimentados, e esses ambientes são ambientes de interação, são ambientes onde você consegue literalmente simular um ambiente em um país estrangeiro. Então, se você é de cidades, por exemplo, Rio de Janeiro, São Paulo e mais recentemente Floripa, eles também abriram o Mundolingo em Floripa, você consegue ir nesses eventos e é uma experiência incrível. É uma das experiências mais imersivas que você pode ter, tanto para aprender idiomas quanto para fazer amigos. Em geral, eles têm eventos do Mundolingo em cidades do mundo todo, como Toronto, Buenos Aires, Kuala Lumpur, várias cidades ao redor do mundo. Então, se você tem condições de ir em um desses eventos, eu te recomendo muito que você vá. Existem outros eventos que também são focados nisso, como, por exemplo, KEMI, que é um evento de São Paulo, que são grupos menores de pessoas, também estrangeiros, para se comunicar, para sair, socializar. Então, é uma das melhores ferramentas. Se você é de uma cidade grande ou se você tem condições de viajar para cidades maiores e de comparecer nesses eventos, por favor, eu te aconselho muito aí. É uma das experiências mais incríveis que você pode ter. Então é isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Vou ficando por aqui. Eu espero realmente que esse vídeo tenha ajudado vocês a encontrar ferramentas gratuitas ou ferramentas mais acessíveis para aprender idiomas. Eu sei que hoje em dia os cursos de idiomas são muito, muito não convidativos, principalmente para a maioria da população brasileira. Então eu realmente recomendo que você busque essas ferramentas, que você crie um ambiente de imersão no inglês e que desde já faça essa segmentação entre estudo do idioma e prática diária inconsciente do idioma inglês. Eu já recomendo desde cedo que você também busque, se for o seu caso, professor de inglês. E como eu falei, a gente vai deixar aqui na descrição um link para os professores da Seu Idioma, para você agendar uma aula particular, para você ver como que funciona a metodologia da Seu Idioma. E nessas aulas você vai encontrar o professor ideal para você, o professor que vai te dar o feedback exato do que você precisa para melhorar o seu inglês. E você vai aprender o inglês de uma forma 10, 15, 20, 30 vezes mais rápida do que se você fosse aprender num cursinho, numa escola tradicional. Então é isso. Se você curtiu esse vídeo, deixa o seu like, deixa nos comentários aqui outros temas para a gente trazer no canal. E eu vejo vocês no próximo vídeo.